Salve, galera! Está tudo suave com vocês? Eu, o Gui Shooter, estou jogando o game Retro Pitfall. Ai, não é pra ter descido a escada? Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Eu controlo esse personagem, que é um aventureiro, e tenho que passar por diversos obstáculos, incluindo por cima das cabeças desses crocodilos. Ai, fui atropelado pelo barril assim que apareci. Que absurdo! Vou dar uma de Tarzan. Oh. E aí, cobrinha? Ai, cadê a poça d'água? Aqui. Apareceu. Ela estava oculta. Barras de ouro. Ai, ganhei 4 mil pontos. Que beleza. Volta aqui, cordinha. Me abandona, não. Tô procurando pular, galera. Aqui, assim que eu passo de tela, mudo de tela, né? Pra ver se algum barril que vier logo no começo não me acerta. Ah lá! Consegui! Ai, pulei antes. Não quero torrar o rabo nessa fogueira. Ai, pulei antes. Soltei da corda antes, né? Melhor dizendo. Ai, não pulei. Que bagaça, perdi a primeira vida. Que absurdo. Ah, de novo, que beleza. Passei mais uma vez por cima do barril. Aí pulei antes. Ai. Ai, não consegui pular pela segunda vez, pulei antes. Aí eu voltei. Ai, pulei, quase. Ainda acertei, caí em cima do barril. Ai, é pra frente, não é pra ter pulado em linha reta não, bagaça. Agora sim. Volta aqui, cordinha. Ah, não pulou, cara. Qual foi? Apertei o botão do pulo, não pulou. Vou jogar rápido nisso, galera. Barra de ouro. De ouro, melhor dizendo. Barras de ouro, melhor dizendo ainda. Mais 4 pontos. 4 mil pontos. Melhor dizendo, mais ainda. Que bagaça. Tô na última vida, no último suspiro. Ah, caí no buraco. Eu acho que o botão aqui do controle está me trolando. Eu aperto o botão e não vai. Ai, ai, que bagaça. De novo.
jogar rápido nisso. Que eu vou movendo o personagem. Vou correndo com ele e não vejo na tela o que tem na minha frente. Opa, um anel. Opa, 5 mil pontos. Estava com 9.716, fui. Ah, é pra ter pular pra frente. E fui pra 14.716. Que barras são aquelas? Não são de ouro, não. Aí me deram 3 mil pontos. Opa, dessa vez não pulei. Vem cá, cordinha. Ai. A cordinha me abandonou e eu morri afogado. Galera, vou jogar mais uma partida para ver se eu consigo ir um pouco mais longe. Eu fiz 17.692 pontos. Bora começar de novo. Que já comecei. Ah! Dessa vez eu fui direto. Ai, de novo esqueci desse barril. Ah! Ah, não pulou, cara. Que sacanagem, velho. Já perdi uma vida já no começo. Que bagaça. Ah! Tinha que ter esquecido mais uma vez. Agora eu lembrei, não veio nenhum barril. Nem tentei, senão ia cair na poça d'água. Quase não tô falando, galera. Quase não. Não estou falando, melhor dizendo. Ai, esqueci. Porque eu estou concentradaço. Ai, quase. Caí em cima do barril que estava parado. Que antes, na partida anterior. Ai, eu tinha passado por cima. Né, caído em cima desse barril parado. Volta aqui, cordinha. Me abandonou. Ah, de novo não pulou. Morri de novo por uma outra cobrinha. Que desgraça, velho. Não vou nem conseguir chegar na pontuação que eu estava antes. Valeu, botão, por ter funcionado. Estou no meu último suspiro.
Ficou um escorpião lá embaixo no esgoto, andando de um lado pro outro, esperando eu descer. Vou pelo esgoto mesmo. Ai, de novo. Ai, ah, que bagaça. Opa, consegui pular por cima do barril. Até que enfim. Não arrisquei. Justamente porque estou no último suspiro. Ah! Opa, passei galera, da pontuação que eu estava antes. E dessa vez, nessa partida, eu morri duas vezes bem rápido. E na partida anterior, eu demorei a morrer. E fiquei só com 17 mil e pouco. Tinha alcançado 17 mil e pouco feito, né? 17 mil e pouco, poucos pontos. E aqui já passei dos 25 mil. Opa, saco de grana. 2 mil conto. Ou 2 mil pontos, né? Não sei se é grana, eu acho que não é grana não, deve ser pontos. Ah, tive que me tacar em cima do barril, porque senão eu ia voltar pra trás com no cipó do Tarzan. Meu pesadelo. Esses crocodilos. Ai, fiquei bem na beirada. Se eu mover um pouquinho pra frente, eu caio. Opa, pulei, que beleza. Pulei por cima de mais um barril, assim que eu apareci. É galera, dessa vez estou indo mais longe, no meu último suspiro, na minha última vida. Mais 2 mil contos, ou 2 mil pontos, né? Apesar que é um saco de dinheiro, dá a entender que é grana. Ai, quase fui nadar! Não! E aí? Eu pulei no susto, galera! E deu certo, ai! Quase pulei por cima do barril. Vai matar não, né, cobrinha? Só se o botão falhasse de novo. Opa! Quase caí em cima do barril. Opa, pulei mais um barril. Agora eu vou pra. Fui 32 mil. Ai, não pulei. Dessa vez esqueci. Vem cá, cordinha. Escapa de mim, não. Acho que agora são 2 mil pontos. Não, 5 mil. De 32 mil foi para 37 mil. Que beleza. Ai, quase. Ai, eu esqueci, galera, da poça d'água. E morri! É, dessa vez fui mais longe, galera! E fiz 37.688 pontos! Galera, eu vou encerrar agora e voltarei em breve com mais games retrô no canal! Tamo junto e até lá!